Eu fiz aqui toda a minha carreirinha. Agora eu vou começar as diminuições do braço, ó. Acho que não vai dar pra vocês ver o tamanho completo. Tá vendo, ó? Fiz ele aqui todo. Então vamos começar a diminuição, diminuir pra fazer dessa forma aqui, ó. Pra gente já pegar no vestido, tá bom? Ó. Eu fiz, tá aqui, tá vendo? Ainda tem essa parte aqui todinha pra gente diminuir. Então essa diminuição, você vai ter que diminuir mais ou menos do tamanho que você fez na cava lá do vestido, ok? Pra dar certo. Ó. Eu tô com esses três pontinhos aqui junto, eu que vou começar aqui, ó, a fazer esses pontos aqui, ó, esse ponto alto, tá vendo, ó? Então, eu vou vir aqui, ó, terminei aqui, finalizei com um ponto baixíssimo, vou vir aqui dentro, vou fazer um ponto baixíssimo, ó, vou fazer aqui uma, duas, três, quatro correntinhas, que é equivale ao ponto alto. Quatro correntinhas, não, né? Três correntinhas com mais uma, que é o espaçozinho que a gente tem que deixar pra de uma correntinha para um ponto, de um ponto alto pro outro. Então, eu fiz quatro correntinhas, vou dar minha laçadinha, vou no mesmo lugarzinho que vou fazer um ponto alto. Uma correntinha, mais um ponto alto. Ó, fiquei com três pontos altos com intervalo de uma correntinha. Vou fazer uma correntinha, vou vir pro próximo aqui, vou fazer. Mas da mesma forma. Ó, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, é a mesma forma. Uma correntinha, um ponto alto. Ó, são três pontos altos com intervalo de uma correntinha. Vou fazer aqui, ó, uma, terminei, tá vendo, ó? Fazer uma, duas, três correntinha. Vou vir aqui, ó. Tá vendo? Vou contar uma, duas, três. Na terceira eu vou fazer um ponto baixo. Opa. Vou fazer três correntinhas. E vou vir aqui, ó. Vou repetir novamente o ponto alto aqui. Um ponto alto. Opa. Uma correntinha. Um ponto alto. Uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha, vou vir pro próximo, vou fazer da mesma forma, vou fazer três pontos altos com intervalo de correntinha. Nossa, essa linha tem hora que ela perturba a gente. Um ponto alto, uma correntinha, vou fazer até chegar, ó, quer ver, aqui, ó, quando chegar aqui, ó, aqui. Aí eu volto pra gente explicar. Quando chegar assim na primeira aqui, eu venho pra explicar. No, na última aqui, tá vendo, ó? Ó, já fiz essas aqui. Vou fazer aqui uma correntinha, opa, de separação. Vou fazer, da minha laçadinha, vou fazer um ponto alto. Mais uma correntinha, mais um ponto alto. Uma correntinha, mais um ponto alto. Ó. Ó, ele ficou assim, tá vendo? Aí, minha diminuição. Eu pensei o seguinte. Se eu diminuísse aqui tudo, vai ficar muito. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer três correntinhas, porque eu não quero diminuir muito de uma vez. Eu quero ir aos poucos. Fazer aqui uma, duas, três correntinhas. Vou contar aqui, ó. Uma, vou vir aqui, ó, na primeira, tá vendo? Na primeira aqui, ó, eu vou fazer um ponto. Opa, um ponto baixo. Vai diminuir menos, tá vendo, ó? Eu vou voltar, vou virar aqui, vou voltar. Com um ponto baixíssimo. Até chegar lá em cima. Ó. Aqui no ponto alto também, ó. Já vou vir aqui, ó, direto nesse intervalo aqui, tá vendo? Isso aqui é as três correntinhas. Eu já vou vir aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo. Três correntinhas. No próximo intervalinho aqui, ó, de um ponto baixo nessa correntinha, mais um. Mais três correntinhas. Aqui, ó, vou fazer um ponto baixo. Três correntinhas. Essa é a segunda diminuição que eu tô fazendo, tá vendo? Já tô voltando na segunda. Aqui um ponto baixo. Três correntinhas.
aqui um ponto baixo. Ó, tá vendo? Ó, aqui, ó, foi a primeira diminuição, foi essa da essa aqui dos pontos altos, e a gente já tá voltando com as, fazendo as correntinhas aqui, tá vendo? Ó, essa aqui é a segunda. Essa que eu tô fazendo é a segunda diminuição. Agora eu vou fazer três correntinhas. Vou laçar e vou vir aqui, ó, nesse ponto baixo aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, vou fazer um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto. Fazer três correntinhas. Vou vir aqui pro próximo e vou repetir. Ó, fazer um ponto baixo, três correntinhas. Aqui um ponto baixo, três correntinhas. Novamente um ponto baixo, mais três correntinhas. Um ponto baixo, três correntinhas. Aqui um ponto baixo. Ó, três correntinhas. Ó. E vou vir aqui, ó, e vou fazer um ponto alto. Aqui, tá vendo, ó? Bem aqui nesse ponto baixo. Um ponto alto. Uma correntinha, novamente no mesmo lugarzinho, ponto alto. Vou repetir até chegar aqui, tá vendo? Até chegar aqui. Quando eu chegar aqui, quando eu for fazer essa aqui, eu volto. Ó, eu cheguei já aqui, tá vendo? Fiz meu ponto baixo aqui nesse primeiro intervalo de ponto alto e correntinha. Vou fazer três correntinhas. Vou vir aqui no próximo, vou fazer um ponto baixo. Três correntinhas. Aqui no próximo, um ponto baixo. Três correntinhas. No próximo, aqui, um ponto baixo. Mais três correntinhas. Aqui, ó. Aonde que a gente começou aqui, ó. Nesse último aqui, eu vou fazer um ponto baixo. Ó. Vou virar. Vou pra terceira diminuição. Vou vir aqui, ó. No meu ponto baixo, vou fazer um ponto baixíssimo. Ó. Vou vir aqui no primeira correntinha, eu vou fazer um ponto baixíssimo. E aqui dentro, ó, dentro dessa, tá vendo? Aqui dentro, eu vou vir fazer um ponto baixo. Fazer uma, duas, três correntinhas e já vou vir aqui, ó. Na próxima argolinha, eu vou fazer um ponto baixo. Três correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Mais três correntinhas. Na última argolinha aqui, ó, um ponto baixo. Vai ficar três argolinhas. Tá vendo? Uma, duas, três. Ó, agora eu vou novamente repetir aqui. Vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Vou dar minha laçada e vou vir fazer aqui meio, aqui dentro, ó, meio ponto alto. A laçada, mais meio ponto alto. Vão ficar dois meio ponto alto. Vou tirar elas e vou fazer uma correntinha. Vou dar laçada e vou fazer mais meio ponto alto. Vou laçar novamente, mais meio ponto alto. Então, vai ficar mais dois meio ponto alto, tá vendo? Ó, e vou dar laçada e vou tirar isso. Três correntinhas. Vou vir aqui, ó. Ó, na primeira argolinha, eu vou fazer um ponto baixo. Mais três correntinhas. Na próxima argolinha aqui, ó, um ponto baixo. Três correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Ó. Aqui, ó, é a terceira diminuição, tá bom? Vou fazer três correntinhas. Vou vir aqui, ó, dar laçada. Vou fazer aqui dentro um meio ponto alto. Vai ficar duas, tá vendo? Duas argolinhas na agulha. Mais meio ponto alto. Vão ficar dois meio ponto alto. Eu vou dar laçada e vou tirar todas as argolinhas. Eu vou fazer uma correntinha. Eu fiz só uma correntinha. Se você quiser, pode fazer duas. Mas eu tava fazendo duas e começou a abrir muito. Então, eu não quero que abra muito. É, eu vou dar a laçada. Eu vou fazer aqui meio ponto alto. Vou dar mais uma laçada. Vou fazer aqui mais meio ponto alto. Ficou dois meio ponto alto. Vou tirar tudo. Vou repetir. Vou fazer três correntinhas. E vou fazer novamente tudo de novo. Vou vir aqui fazer. Na primeira argolinha, um ponto baixo. Vou fazer isso até chegar mais ou menos aqui do outro lado. Tá vendo? Quando chegar aqui, eu volto pra gente fazer a quarta carreira.
Bom, tô chegando aqui, ó, no final da minha terceira carreira. Na terceira diminuição, desculpa, eu errei. A terceira diminuição. Vou aqui, ó. Vim aqui no, na primeira argolinha, fiz um ponto baixo. Vou fazer três correntinhas. Na segunda argolinha, vou fazer um ponto baixo. Mais três correntinhas. Na terceira argolinha, um ponto baixo. Mais três correntinhas. Na última argolinha, um ponto baixo. Ó, vai ficar assim. Vou virar, vou começar a nossa quarta diminuição. Vou vir aqui, ó, no primeiro ponto baixo, vou fazer um ponto baixíssimo. Opa, ali. Ponto baixíssimo, deixa eu virar a agulha, isso. Aqui, ó, nessa aqui, ó, nesse primeiro correntinho, vou fazer aqui, ó, um ponto baixíssimo. E aqui no meiozinho aqui, ó, vou entrar a agulha aqui no meio, ó, tá vendo? Vou fazer um ponto baixo. Bovinho aqui para essa segunda argolinha, vou fazer um ponto baixo. Mais um ponto baixo, dois pontos baixo. Mais um no mesmo lugarzinho, vou fazer três pontos baixo, ó. E bovinho aqui, ó, na última argolinha, vou fazer um ponto baixo. Ó, tá vendo? Ela vai ficar assim. Vou fazer uma, duas, três correntinhas, vou dar minha laçadinha, vou vir aqui, ó, aqui dentro, vou fazer um meio ponto alto. Laçada, mais um meio ponto alto. Vou dar laçada, vou fazer mais um meio ponto alto. Ficou três meio ponto alto. Ó, ficou aqui, ó, na agulha, uma, duas, três, quatro argolinhas. Vou dar a laçada e vou tirar as quatro. Vou fazer aqui uma, duas correntinhas, vou dar minha laçadinha. Não, meninas, faz só uma. Eu vou fazer só uma por causa dessa linha que tá cedendo, tá? Vou dar a laçadinha, vou repetir novamente. Vou fazer um meio ponto alto, mais um meio ponto alto, dois meio ponto alto eu já tenho. Ai, calma aí, a linha. Vou dar a laçada, vou fazer mais um meio ponto alto. Fiquei com três meio ponto alto. Ó, tá vendo? Fiquei com três. Vou dar a laçadinha e vou tirar os três. Fazer uma correntinha, vou repetir novamente. Um meio ponto alto, mais um meio ponto alto. Opa. Mais um meio ponto alto. Fiquei com três meio ponto alto na agulha. Vou tirar e vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui, ó, na primeira argolinha e vou fazer um ponto baixo. Vim na segunda argolinha, vou fazer três pontos baixos. Uma, duas, três. Na terceira argolinha, um ponto baixo. Vou fazer três correntinhas e vou repetir, ó, isso aqui novamente. Aqui dentro, ó. Opa! Vou repetir aqui, ó. Tá bom? Aí você vai fazer essa carreira dessa forma aqui. Eu vou terminar, chegar até aqui na minha quarta diminuição, eu vou vir até aqui. Quando chegar aqui, ó, eu volto pra gente fazer junto, tá bom? Bom, eu cheguei aqui já no final. Vou fazer aqui, ó, três correntinhas. Uma, duas, três. Tô três correntinhas. Já tinha feito aqui, desmanchei. Uma, duas, três correntinhas. Aqui, ó, na primeira argolinha aqui, ó, vou fazer um ponto baixo. Na segunda argolinha, vou fazer três. Uma, duas, três ponto baixo. E na última argolinha, um ponto baixo. E agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai caminhar aqui, ó, pra terceira, pro terceiro ponto baixo. Que eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três. Eu vim bem aqui, ó. E vou caminhar aqui pro terceiro ponto baixo aqui, ó. Aqui, ó, uma, duas, aqui no terceiro aqui, ó, vou caminhar até aqui. Até no segundo eu vou caminhar com um ponto baixíssimo, tá bom? Vou caminhar aqui, eu vou por aqui no primeiro, vou fazer um ponto baixíssimo. No segundo, vou fazer um ponto baixíssimo. Fazer esse ponto baixíssimo, que é com essa linha. Agora já vou vir aqui pro terceiro ponto baixo aqui, ó. Vou vir aqui, ó, vou introduzir a agulha, vou fazer um ponto baixo. Fazer uma, duas, três correntinhas, vou dar a minha laçadinha, vou vir aqui, ó, vou fazer um ponto alto, uma correntinha, vou dar a laçadinha, vou fazer mais um ponto alto, dois pontos altos com intervalo de uma correntinha, mais uma correntinha. Essa é a quinta diminuição, tá bom?
mais um ponto alto. Ó, vai ficar assim, uma correntinha. Vou vir aqui pra cá e vou fazer, vou dar laçadinha aqui, vou vir aqui, ó, vou fazer mais um ponto alto. Uma correntinha, laçou, um ponto alto. Opa, ó, mais uma correntinha, dá outra laçadinha, mais um ponto alto. Ó, vai ficar assim, tá vendo? Vou fazer uma, duas, três correntinhas, vou vir aqui, vou contar uma, ó. Aqui, ó. Um, dois, aqui no terceiro. Na terceira aqui, ó, que é uma, duas, aqui na terceira aqui, ó. Vou contar, ó. Aqui tá aqui a primeira, ó. Primeira, uma, duas, aqui no terceiro eu vou fazer um ponto baixo. Mais três correntinhas. Vou dar laçadinha. Vou repetir novamente, fazer um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Vou fazer da mesma forma que eu fiz aqui, ó. Vou fazer agora, repetir. Então, quando chegar aqui já quase no finalzinho, quase aqui no final, eu volto pra gente fazer junto. Ó, já cheguei aqui, ó, no meu final. Vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui, vou contar uma, duas. No terceiro, eu vou fazer um ponto baixo. Ó. A quinta diminuição é assim, tá vendo? Deixa eu pôr aqui mais ou menos pra vocês verem como é que tá ficando. Ó, tá vendo? Vocês vão ver. Deixa eu tentar pôr aqui. Que ela já tá começando a formar. Tá vendo? Começando aqui já, tá vendo? Vai ficar assim, tá vendo? Conforme vocês podem olhar numa manga de uma camisa ou de um vestido, que ele é feito assim. Ele vai diminuindo aqui, ó. Vai diminuindo e vai dando esse formato. Ele vai ficar igual esse aqui, tá vendo? Ó. Ele vai ficar dessa forma. Deixa eu pôr direitinho. Tá vendo, ó? Ele vai ficar assim. Então, bora pra próxima diminuição. Bom, eu finalizei aqui. Eu vou virar minha peça novamente. E vou subir com ponto baixíssimo até chegar aqui, tá bom? Vou fazer ponto baixíssimo aqui nas correntinhas. Ó, vou pegar aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Na próxima correntinha também. Até chegar lá em cima, eu vou caminhando com ponto baixíssimo. Ó, até chegar aqui. Meu ponto alto, no primeiro ponto alto, tá vendo? Cheguei no meu primeiro ponto alto, vou vir aqui dentro, vou fazer um ponto baixo. Três correntinhas. Aqui, ó, na próxima, no intervalinho aqui de correntinha, eu vou fazer um ponto baixo, três correntinhas. Aqui eu vou fazer um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo. Mais três correntinhas, um ponto baixo. Vou fazer aqui uma, duas, três correntinhas. Vou dar minha laçadinha. Vou vir bem aqui, vou fazer um ponto alto. Bem aqui, ó, nesse ponto baixo aqui. Fazer um ponto alto. Um ponto alto, uma correntinha, só que eu tô fazendo. Aqui novamente no mesmo lugarzinho que a gente fez aquele ponto alto anterior, a gente faz outro ponto alto. Vai ficar assim. Vamos repetir. Três correntinhas. Vou vir aqui, ó, no primeiro intervalinho de um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto, a gente vai fazer um ponto baixo aqui. Três correntinhas. Aqui a gente vai fazer um ponto baixo. Três correntinhas. Aqui novamente, um ponto baixo. Três correntinhas. Aqui um ponto baixo. Mais três correntinhas. Aqui, ó, um ponto baixo. Ó. Vamos fazer três correntinhas. Aqui, ó, nesse ponto baixo aqui, vamos fazer um ponto alto. Uma correntinha, aqui um ponto alto. Meninas, se vocês verem, se vocês fazendo com agulha ou com a linha mais grossa, faz duas correntinhas, tá? O meu é porque essa linha aqui tá cedendo muito. Então, a gente vai fazer até chegar, ó, aqui desse outro lado aqui, ó. Até chegar aqui, ó.
Ok? Quando chegar aqui, eu vou fazer junto pra gente mostrar, pra me mostrar a diminuição. Ó, eu já cheguei aqui, tá vendo? Vamos terminar aqui a nossa sexta diminuição. Vou fazer três correntinhas, vou vir aqui, ó, vou fazer um ponto baixo, mais três correntinhas, aqui, ó, mais um ponto baixo, mais três correntinhas, um ponto baixo, mais três correntinhas, e aqui, ó, no último aqui, um ponto baixo. A gente não vai descer pra cá. Agora a gente vai virar o trabalho e vai fazer a sétima diminuição. Vou caminhar aqui, vou no meu primeiro ponto baixo aqui, ó. Vou fazer um ponto baixíssimo. Aqui no primeiro correntinha, um ponto baixíssimo. Aqui dentro, vou fazer um ponto baixo. Três correntinha. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Essa é a sétima diminuição, tá? Três correntinha. Aqui dentro, um ponto baixo. Três correntinha. Aqui, um ponto baixo. Vamos fazer três correntinha e vamos repetir aqui, ó. Aqui dentro desse intervalinho aqui, ó, desse lequezinho aqui, ó, vou fazer um meio ponto alto, mais um meio ponto alto. Vai ficar dois meio ponto alto. Ok? Ó, vamos tirar os dois. Vou fazer uma correntinha, mas pode ser duas, mas eu vou fazer só uma. Vou dar laçada e vou fazer mais meio ponto alto, mais meio ponto alto. Ó, vou dar a laçada, vou tirar os dois. Três correntinha. Vou vir aqui na primeira argolinha e vou fazer um ponto baixo. Mais três correntinha. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Mais três correntinha. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Mais três correntinha. Na próxima argola, um ponto baixo. Ó, fiz três argolinhas agora, né? Era quatro. E aí, como eu diminuí, vim diminuindo, fazendo elas, vai diminuir uma, sempre diminui. Só vai ficar uma, duas, três, ok? Vamos fazer três correntinhas. Vou dar minha laçadinha, vou vir aqui, ó, no lequezinho, vou fazer um meio ponto alto. Mais um meio ponto alto, vou fazer dois meio ponto alto. Ó, vou tirar da laçadinha, vou tirar tudo. Vou fazer uma correntinha só, vou laçar, vou fazer mais meio ponto alto. Vou laçar, vou fazer mais meio ponto alto. E vou repetir novamente, ó, tirar esse, vou fazer três correntinhas, vou repetir novamente esse mesmo processo aqui que eu fiz aqui. Vou fazer em toda a carreira da mesma forma, vou vir aqui, vou fazer um ponto baixo, vou repetir tudo novamente, até chegar aqui do outro lado aqui, ó, até chegar aqui, tá bom? Quando estiver chegando aqui, eu volto. Terminar aqui a sétima diminuição. Aqui, eu vou vir aqui, ó, na primeira argolinha e vou... E vou fazer um ponto baixo. Linha ruim de segurar. Três correntinhas. Aqui dentro, ó, da próxima argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Mais três correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Ó. Vai ficar assim, tá vendo? Aí, agora a gente vai começar a oitava carreira. Oitava diminuição, penúltima, a nossa oitava diminuição. Vamos diminuir aqui. Vou fazer aqui no ponto baixo um ponto baixíssimo. Trem de fazer. É, na primeira correntinha, um ponto baixíssimo. Tô fazendo isso pra centralizar, o ponto ficar mais no meio. Nossa. Aí. Agora aqui, ó, dentro aqui vou fazer um ponto baixo. Três correntinha. Aqui, ó, na próxima argolinha, um ponto baixo. Três. Ai, meninas, errei, desculpa, não era assim, não. Ó, aqui, ó, a primeira argolinha vou fazer um ponto baixo. Na segunda argolinha, vou fazer três pontos baixos. Uma, duas, três.
Nessa próxima, um ponto baixo. Três correntinha. Vou dar minha laçadinha. Vou fazer um ponto, um meio ponto alto. Vou laçar novamente. Vou fazer mais um meio ponto alto. A linha caiu aqui. Mais um meio ponto alto. Ficou dois. Vou fazer mais um, que é três agora, né? Mais um meio ponto alto. Fiquei aqui, ó, na agulha com essas argolinhas com três meio ponto alto. Vou dar a laçada, vou tirar tudo. Vou fazer uma correntinha. Vou laçar novamente. Vou fazer mais um meio ponto alto. Deixo aqui na agulha. Vou fazer aqui mais um meio ponto alto. Ó, fiquei com dois. Mais um meio ponto alto. Fiquei com três meio ponto alto. Ó. Ficou assim, vou dar a laçada, vou tirar todas elas e vou fazer uma correntinha. Aqui já tem duas, tá vendo? Vai fazer mais uma. Essa carreira é assim. São três meio ponto alto. Três florzinhas, vou falar florzinha, três pétalazinhas. Ó, tô com duas, vou fazer mais uma. Três meio ponto alto. Fiquei com quatro argolinhas, vou dar a laçada, vou tirar as quatro. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Aqui, ó, na primeira argolinha, vamos fazer um ponto baixo. Na segunda, vamos fazer três pontos baixos. Dentro da segunda argolinha, vamos fazer três. Uma, duas, três. Aqui na última, só um. Três correntinhas. E vou repetir novamente dessa mesma forma aqui, ó. Vou fazer até chegar aqui, ó. Quando chegar aqui, eu volto pra gente fazer a oitava diminuição. Ó, tô chegando aqui já no finalzinho, fiz minhas três correntinhas. Vou vir aqui, ó. Na primeira argolinha, eu vou fazer um ponto baixo. Na segunda, três pontos baixos. E na terceira, ponto baixo. Vou voltar. Vou vir aqui, ó. Nessa primeira aqui, ó. Vendo? Deixa eu dar um zoom aqui pra ver se melhora. Aqui, ó, na primeira aqui, ó, vou introduzir a agulha aqui, vou fazer um ponto baixíssimo. Oh, dificuldade. Isso, na segunda também. Aqui, ó, tá vendo? Vou introduzir a agulha bem aqui, vou fazer um ponto baixíssimo também. Opa. Aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo. E aqui, ó, na terceira, eu vou fazer um ponto baixo. Fazer uma, duas, três correntinhas. E essa aqui é a minha última diminuição, tá bom? Minha última carreirinha e minha última diminuição, ok? Vou dar a laçada, vou vir aqui, ó, vou fazer um ponto baixo. Um ponto baixo não, meninas, um ponto alto, desculpa. Vou fazer uma correntinha, vou dar a laçadinha, vou vir no mesmo lugarzinho, vou fazer um ponto alto. Calma aí, linha. Vou fazer uma correntinha, vou dar a laçadinha, vou fazer mais um ponto alto. Uma correntinha, na próxima, intervalinho aqui, ó. Ó, vou fazer três pontos altos com intervalo de uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Agora, eu vou fazer três correntinhas. E vou contar aqui, ó. Um, dois. Aqui na terceira, eu vou fazer um ponto baixo. Três correntinhas, vou repetir novamente, tudo de novo. Da laçadinha, vou vir aqui fazer três pontos altos com intervalo de uma correntinha. Ok? Vou fazer até chegar aqui, ó. Dessa forma, até chegar aqui. Tá vendo, ó? Ó. Deixa eu terminar, vou terminar fazendo com vocês para vocês verem o final aqui. Vou fazer aqui uma correntinha, vou dar laçadinha, vou fazer mais um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, vou vir pra cá, vou fazer mais três pontos altos com intervalo de uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Três correntinha e vou vir aqui, ó, e vou fazer uma, duas aqui na terceira, eu vou fazer um ponto baixo, ó,
Fazer uma, duas, três correntinhas, vou dar laçadinha e vou repetir novamente. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Uma correntinha, vou vir pro próximo, vou repetir. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto. Vou fazer agora três correntinhas e vou vir aqui, eu vou contar uma, duas, na terceira eu vou fechar com um ponto baixo. Ó, deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou. Ó, ficou aqui, ó, dessa forma aqui, calma aí. Ó, e as minhas diminuições, acabou. Vou vir aqui, peraí. Vou finalizar aqui, ó. Vou fazer um arremate aqui. Vou vir cortar. Opa. Ó. Chegou no final. Essa é a minha manga. Tá vendo, ó? Ela ficou do tamanho dessa outra, tá vendo, ó? O tamanho dessa outra aqui, ó, ela ficou, tá vendo? Ó, vai ficar assim, minha manga. Da mesma forma que ficou essa, vai ficar essa, ok? Aí aqui, meninas, terminei a manga, agora falta só colocar. Então, eu vou parar o vídeo aqui e vou pôr essa videoaula já no YouTube, porque ela tá ficando muito grande. E aí, no próximo vídeo, eu já vou vir fazer pregando no vestido, fazendo esses acabamentos aqui na gola e fazer os acabamentos aqui também, ó, na parte de baixo do vestido. Deixa eu mostrar aqui. E fazer isso aqui do vestido também, tá vendo, ó? Finalizar isso tanto aqui, colocar aqui, ó, a manga aqui. Ó, a manga, eu vou ensinar como é que põe, tá bom? Ó, deu certinho aqui, tá vendo, ó? Deixa eu pôr aqui, tá vendo aqui a manga, ó? Deu certinho o tamanho, tá vendo, ó? Aqui, ó, deixa eu pôr aqui o comecinho aqui, bem aqui embaixo. Ó, daqui aqui, a nossa manga. Deixa eu tirar o zoom pra vocês verem melhor. Tá vendo, ó? Ó, aqui a manga, ó. Viu? Aí no próximo vídeo eu vou ensinar como pregar a manga, fazer esse acabamento aqui, ó, da manga, fazer o acabamento aqui, ó, do busto, tá vendo, ó, da parte da frente aqui e a parte do vestido aqui, ó, parte de baixo, ok? No próximo vídeo eu vou trazer tudo isso prontinho para vocês, meninas.